Oi, oi, gente! Tudo bom com vocês? Estou iniciando mais um vídeo para o nosso canal e espero que vocês gostem. Se você é novo por aqui, ative o sininho, gente, para não perder nenhum dos nossos vídeos. Deixa o like, porque o like nos ajuda demais, né? Ultimamente, eu percebi que eu estou perdendo muito like, né? As pessoas estão assistindo meus vídeos, estão deixando comentário, mas o like não estão deixando, né? Tô aqui, gente, sentada. Como vocês viram, coloquei um empinho no fogo. Ó, tô com a mesma roupa do vídeo anterior, porque tô gravando no mesmo dia. Gente, eu almocei e deitei pra assistir o vídeo dos amigos e dormi. Dormi literalmente. Acordei agora. Acordei agora. Casquei o empinho, como vocês viram aí. Coloquei um empinho no fogo. Vocês viram que eu coloquei, gente, antes que alguém pergunte, eu coloquei sal e também coloquei açúcar, porque eu gosto de colocar açúcar no empinho, porque eu acho particularmente no meu paladar, eu gosto do empinho meio docinho, meio salgado, meio termo, né? Aí, por isso que eu coloco açúcar e sal. Gente, fica muito gostoso o empim com açúcar e sal. Maravilhoso. É 4 horas da tarde. Agora é 4 horas da tarde. Por isso que eu coloquei. Tá uma tardezinha maravilhosa. A gente tem que agradecer sempre, né? Faça sol, tem que agradecer. Tá chovendo, tem que agradecer. Tá calor, tem que agradecer. Tá frio, temos que agradecer. Nós temos que ser grato tudo que nosso Deus faz, não é isso, gente? Então vamos lá. Tô aqui, coloquei o empinho no fogo, vim para cá sentar, gente. Tô aqui sentada e tô vendo que tá uma bagunça. A gente tem que varrer isso daqui. Tenho que varrer isso daqui em cima, gente. Aqui em cima tá meio sujinho. Já faz umas 2 semanas, 3 semanas que eu não limpo aqui em cima. Agora vou descer lá, gente. Vou ver se o empinho tá cozidinho. Vou passar um cafezinho pro meu lanchinho da tarde, né? Que minha vizinha me deu. Tu tá esquentando o quê? Hã? Vou fazer um café fresquinho agora. Eu já comi biscoito. Também? A carreira toda, né? Um empinho aqui. Eu vou botar uma aguinha no fogo pra fazer um café fresquinho. O empinho já tá bem molinho. Olha o tamanho da caneca do outro café com leite. Vamos ver se vai beber tudo, né? Então, gente, eu coloquei aqui a água do café no fogo para fazer um cafezinho bem fresquinho, para quando meu esposo chegar, ter o café fresco.
O outro não quis esperar o café fresco, tá tomando um café da manhã. Eu, particularmente, não gosto de tomar café da manhã e um café da tarde, não. Mas essa louça aqui tá lavada. Chayenne lavou, só não guardou. Tá aí, daqui a pouco ela guarda. E aqui, ó, bem molinho, olha isso. Bem molinho. Desmanchando. Aipim muito bom. Agora só vou fazer um cafezinho para poder comer sem aipim. Então, gente, ó, o Gael também come aipim, ó. Cozinhei o aipim. Agora tô amassando o aipim. Coloquei aqui um pouquinho de leite. Vou até colocar mais um pouco, porque tá muito consistente. Eu coloco aquele leite ali mesmo, gente. Mas ele tem o leite dele aqui, ó. Ele tem as coisas dele aí, ó. Tem direitinho as coisas dele. Só que tem as coisas dele tudo direitinho aí pra passar o mês inteiro. Só que eu cozinhei o aipim e tô amassando com leite aqui pra poder dar ele. Então, gente, ó, tá amassadinho. Gael tá com 9 meses. Então, ele já come de tudo. Ele gosta de comer, ele é bom de boca mesmo. É uma criança que não tem frescura e eu também dou de tudo porque eu fui criada comendo de tudo. Meus filhos também, sempre dei de tudo e meus filhos estão aí com saúde, graças a Deus. Né? Então, dou de tudo para ele também. Que gostoso! Lucas, tá gostoso? Come tudo pra gente sentar lá fora pra esperar seu avô. Titotoso, fofó. Titotoso. Caramba. Caramba, tio. Come tudo, né? Eu como de tudo. Eu não ligo, eu como de tudo. É. Então, gente, já fiz meu cafezinho. Agora eu vou pegar o aipim. Vivi, tomar café. Vitor, terminou de tomar café? Vai tomar seu banho. Não, eu sei que eu vou tomar banho. Vai tomar seu banho logo. Gente, agora já é a noite. Vocês perceberam que toda vez que eu vou começar o vídeo, eu venho aqui pra cima? Porque eu gosto daqui, né, gente? Agora já é a noite. 7 horas da noite. E resolvi fazer uma sopa. Uma sopa com o que tem em casa. Tem cenoura, tem beterraba, tem chuchu e tem aipim. Não tem batata, porque a batata acabou, né? Então eu
Decidi fazer a sopa agora e eu não vou lá no supermercado comprar só a batata, né, gente? Pra poder fazer a sopa. Então, vou fazer a sopa com o que tem em casa e vou gravar pra vocês um pouco, né? Então, bora lá, gente. Minha filha vai me ajudar. Vou fazer uma sopinha e vou fazer um pouco de arroz também, porque meu esposo leva almoço, né? Então, vou fazer um pouco de arroz pra poder botar na marmita dele, né, gente? Então, bora lá fazer uma sopinha de carne bem cremosa. Tá um pouquinho frio. Aí, bota a sopa no fogo e vou tomar meu banho. Eu vou fazer a sopa, gente, nessa panela aqui, ó. Vou lavar ela. Aqui, ó. Nessa panelona. Aí, aqui tem o chuchu, beterraba, cenoura. Cria tomate, cebola e tem pimentão aqui. Aí tem empim aqui, ó. Só que eu vou usar esse empim que já tá aqui, ó, cozido, que eu cozinhei mais cedo. E vou usar só uma raiz dessa daqui. Aqui, ó. Então, gente, aqui já tá o alho amassado. Agora eu vou picar a carne, ó. Chay tá aqui picando de legume. Coloquei um pouco de arroz no fogo para poder fazer a marmita do marido. E tô colocando feijão também para poder ferver. Então, gente, ó, já piquei a carne. Aqui já tá a carne com alho, né? Vou jogar a cebola. Vou jogar a cebola. Sal. Agora, gente, vou deixar essa carne aqui dar uma boa cozinhada. Então, gente, nós vamos usar esse macarrão aqui, ó, pra fazer a sopa. Macarrão de conchinha. Chay já picou os legumes aqui, ó. Tá dessa cor assim, ó, por causa da beterraba. Aí a carne tá aqui cozinhando. Tá que já tá mole?
ela vai ficar molinha. Não vai, só se botar na panela de pressão. E é bom. Vou tirar o cabinho. Derreter, por causa que fica bem grossinho, né? Tirando, gente, esse cabinho aqui, ó, do aipim, ó. Vai jogar ali? Então, gente, eu coloquei os legumes. Agora eu vou colocar a água. Tá bonita a sopa, hein? Você experimentou o sal? Tá bom? Lucas, neném da vovó, cadê? Cadê o bebê? Vem cá. Então, gente, eu já fiz aqui a comida para botar na marmita do marido, ó, arroz fresquinho. Fritei aqui também uma carne. E o feijão também tá fervido. E aqui, gente, ó, tô preparando a nossa sopa. Deixar o legume cozinhar para poder colocar o macarrão. A pia aqui já tá limpa, ó. Eu vou fazendo comida e vou lavando a louça, ó. Então, tá limpinha. Então, gente, olha, a nossa sopa ficou prontinha. Coloquei o macarrão, então a sopa bem grossinha. Então o nosso jantar está pronto. A sopa está pronta, hein? Está pronto. Seu papá? Não, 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 não
prato é o meu. Aqui o seu sopa, a sua sopa aqui, ó. Tá quente. Tá quente. Esfriar. A sopa ficou bem bonita, né? Bem grossinha. Então, gente, voltei aqui para poder encerrar o vídeo para vocês, né? Para mim tomar um banho e poder descansar um pouco, né? Descabelada, mas é normal, né? Vocês já estão até acostumado com isso. Vim sentar um pouco. Gente, fiz uma sopa. Ficou uma delícia. Ficou bem grossinha. Ficou muito gostosa mesmo. Meu esposo comeu comida. Comeu arroz, feijão e salsicha frita. Que eu fritei a carne para ele levar na marmita. Mas ele diz que sopa não é janta, que sopa não enche ele. Então ele comeu comida, depois comeu sopa. Vocês viram ele colocando sopa aí, né, gente? Esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe todos vocês ricamente, gente. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus.